Olha, esse aqui é o restaurante Zozô. Ele tem uma parede só com relicários. Oi, Marcelo. Oi, tudo bom? Obrigada. Vamos aprender então a fazer um chantilly de wasabi. Creme de leite fresco, wasabi, sal e pimenta. Só isso. Porção é 200 ml, uma colher de sopa, tá. Se gostar forte, se gostar mais fraquinho, tá. Uma colher de sopa de milho. Bate até da ponta do sopa, vai dar uns 2, 3 minutos no máximo. Já pode forçar a pimenta. Bom, então essa é a consistência. O wasabi some, né? Some, porque senão fica muito forte. Então a gente vai pegar o salmão, já picado. Um pouquinho de cebola, bem pouquinho mesmo, um pouquinho de pimenta do reino, sal, de preferência flor de sal, cebolete. É outra coisa, flor de sal, não, é, dá logo um croquezinho bacana. Um pouquinho de azeite de ervas que a gente faz aqui na casa. E também é uma coisa simples de fazer, né? É, só tem aqui as ervas frescas do dia e dedo de moça. E você, para fazer um azeite desse, você coloca esses ingredientes num óleo da e deixa mesmo, um azeite e deixa 3, 4 dias na geladeira. Geladeira, se estiver fora ele fica escuro. Fica rançoso, né? É. E limão siciliano. Tá. Só um pouquinho de limão também para não cozinhar o peixe. Eu vou pegar um aro. Vai colocar um pouco no dourado de salmão. Pressiona direitinho aqui. Coloca um pouquinho de broto de rúcula. E um pouquinho de limão. O azeite de ervas. Ah, tá.